99%. Muitas vezes o cara já tá cheio de problema, cheio de lixo, querendo derramar em alguém. E aí é o momento certo que o diabo arma o laço. Muitas das vezes não tem nada a ver com o diabo, mano. Muitas das vezes como que eu posso falar? O nosso interior explosivo, que acha que pode tudo, que acha que faz e acontece, porque é isso e aquilo. E muitas das vezes, mano, não é nada. E aí o que que acontece? O cara faz o retorno, volta para falar com o cara e só vê o cara caindo. Ou seja, naquele momento ninguém sabe o que que ele falou, ninguém sabe o que que ele tentou fazer com o cara do carro, mas automaticamente o cara do carro maldou. Mano, ele vai agir de alguma forma, então antes disso eu vou reagir. E aí o cara deu dois ou três tiros nele, ele perdeu a vida. E aí, João 10:10 matou e destruiu vários sonhos que aquele cara tinha dentro dele, vários projetos, destruiu